Alô, alô. Declaro abertos os trabalhos da presente reunião convocada em razão da aprovação nesta comissão do requerimento 76/2015, de minha autoria, deputado Rony Niemer, PMDB do Distrito Federal, para debater o tema autorização à concessão de licença para tratar de interesse particular aos policiais e bombeiros militares do Distrito Federal, tempo de serviço prestado pelos militares femininos do Distrito Federal e dedicação integral ao serviço bombeiro militar. Gostaria de agradecer e registrar a presença aqui, deputado Busato, que está aqui ao meu lado, deputado arquiteto como eu. Hoje nós vamos aqui, os arquitetos, discutir segurança pública, que é muito bom também, né? E eu queria aproveitar para agradecer o deputado Alberto Fraga, que é um dos autores dessas propostas, desses PLs, projetos de lei. Ele está lá no plenário, deve estar vindo, ele já esteve aqui. O deputado subtenente Gonzaga também, da mesma forma, daqui a pouco está se dirigindo para poder falar. E eu queria aqui agradecer a presença da senhora Sheila Cardoso Pereira de Andrade, subsecretária de Ensino e Valorização Profissional, que está aqui presente. A gente não vai convidar todos vocês para virem à mesa, porque não vai caber. Entendeu? Que os deputados vão chegar, os deputados autores do... Mas vocês vão ter o direito da fala aí. Ao senhor Coronel Leonardo Santana, chefe de gabinete da Casa Militar do Distrito Federal, obrigado pela presença. O senhor Tenente Alexandre Lima Ferro, representante do Comando Geral da Polícia Militar do Distrito Federal. O senhor Coronel Gilmar do Reis Lopes, diretor-geral de gestão de pessoal do Corpo de Bombeiro Militar do Distrito Federal. O senhor Renilson Santos de Roma, presidente do Fórum Nacional Permanente de Praças, do Corpo de Bombeiro e da Polícia Militar do Brasil. Obrigado pela presença. Nós convidamos também o senhor Sargento João de Deus, presidente da Associação dos Praças Policiais e Bombeiros Militares do Distrito Federal, da ASPRA. O convidamos, ele falou para mim que viria, mas até agora não chegou nem ele, nem nenhum representante. E também convidamos o senhor Coronel Sérgio Fernando Pedroso Abold, presidente da Associação dos Oficiais do Corpo de Bombeiro Militar do DEF, que também até agora não chegou e não mandou nenhum representante. Mas, eu gostaria, diante de começar as palavras dos nossos convidados, e a minha e do deputado Busato, peço a atenção dos senhores presentes para normas internas da Casa. À medida que a pessoa for falar, o expositor, ele disporá de 20 minutos para a sua explanação, cada um de vocês, né, que quiser falar, até 20 minutos, sobre o tema proposto, não podendo ser aparteado. É o artigo 256, parágrafo 2º. Os senhores deputados interessados em interpelar o expositor deverão inscrever-se previamente junto à secretaria. Após o encerramento da exposição, os deputados inscritos para interpelar os expositores poderão fazê-lo estritamente sobre o assunto da exposição, pelo prazo de 3 minutos, tendo interpelado igual tempo para responder, facultadas a réplica e a tréplica pelo mesmo prazo, vedado ao orador interpelar qualquer dos presentes. Artigo 256, também parágrafo 5º. Esclareço que essa reunião está sendo gravada e, por isso, solicito aos senhores deputados que falem ao microfone, declinando o nome parlamentar quando não anunciado por essa presidência. Neste momento, antes de passar a palavra, eu queria saber se o deputado Busato quer fazer alguma consideração. Não, eu vim aqui, em primeiro lugar, dar o apoio a essa discussão que nós vamos fazer aqui. E ressaltar que para os convidados que não estejam acostumados, que talvez não tenha uma presença grande de deputados, mas que toda a audiência vai ser gravada e posteriormente distribuída aos deputados. Então, isso não significa desprestígio, porque hoje aqui está um movimento na casa, que vocês sabem, tem o Conselho de Ética, que está lotado de gente ali hoje, né? Tem mais a outra CPI dos fundos de pensão, que está em andamento, tem outras comissões, então por isso que hoje está acontecendo esse esvaziamento. Obrigado, deputado Busato. Deputado Busato tem mais experiência do que eu. Estou aqui no primeiro mandato, então a gente fica aqui aprendendo um pouco. Mas, na verdade, antes de passar a palavra aos convidados,
Eu queria só fazer o motivo que nos levou a fazer essa audiência pública. Eu venho de 3 mandatos de deputado estadual aqui na Câmara Legislativa e sempre trabalhei muito com a área de segurança pública. Sempre eu, como arquiteto urbanista, que eu sou, deputado eu estou, estive como deputado distrital 3 mandatos e agora estou como deputado federal. Mas como arquiteto urbanista, eu tive a oportunidade de projetar 9 cidades, algumas assentando, outras tirando as invasões, erradicando e levando para outros lugares. E com isso, eu me aproximei muito da área de segurança, porque a gente sempre chegava junto, em primeiro lugar, com a polícia militar, nos lugares. Então, a gente fazia uma parceria, deputado Buzato, que as pessoas eram assentadas em áreas semi-urbanizadas, assim era chamada. Então, tinha lá água de chafariz, ou caminhão-pipa, não tinha luz, e uma forma de uma política habitacional da qual eu fiz parte, com muito orgulho, com o ex-governador Joaquim Roriz. E com isso eu me aproximei muito da área de segurança, depois o bombeiro em seguida chegava também, a polícia civil já vinha depois, num outro momento, depois de mais consolidada. Então, com isso, quando esses projetos de autoria do deputado Fraga, a maioria deles, e um de autoria do subtenente Gonzaga, deputado subtenente Gonzaga, me caiu na minha relatoria, falei, nada melhor do que ouvir a categoria, saber se é isso, se podemos aproveitar para aprovar só o que está sendo proposto, ou se podemos aprovar outras coisas mais. Então, o objetivo é, quanto mais transparência, melhor. Consultei os autores dos projetos, porque para não acharem que estava postergando pela demora, eles entenderam que era importante mesmo. Mandamos para todas as entidades regulares de segurança pública, no caso bombeiro e polícia militar, que são afetos a essas duas categorias de profissionais militares. Mandamos para todas as entidades, pedimos que fosse transmitido, para que a pessoa não diga, aproveitar que a gente está aqui em Brasília, né? Então o assunto trata aqui, num caso específico de para atender a corporação Polícia Militar, Corpo de Bombeiro, que vai servir para todos, mas eu falei, eu quero chamá-los aqui para que eles possam externar, principalmente porque vocês estão no dia a dia. Muitas vezes a gente, por causa de uma vírgula, uma lei interpretada de uma forma, deputado Buzato, que vem a prejudicar. Eu sou servidor público concursado, e a gente sabe que as dúvidas, muitas vezes, não servem para beneficiar o servidor, ao contrário, servem para punir. Então, para que não pare dúvida nesses projetos de lei, como eu tenho essa experiência já como servidor de ver muitas vezes, dizer, não, mas não está dito isso, mas foi isso que a lei queria dizer, não, mas não está claro, não vai ter esse benefício ao servidor. E como eu tenho certeza que o deputado Fraga e o deputado subtenente Gozar querem, é o benefício das carreiras de vocês, a gente pediu para virem aqui para que a gente possa efetivamente clarear o máximo, que a lei seja aprovada aqui na Comissão de Trabalho. Queria agradecer ao presidente, deputado Benjamin, que está ali dentro, que amanhã nós temos uma pauta extensa. Realmente, como disse o deputado Buzato, a casa hoje está pegando fogo, né? Nós temos aí muitos movimentos, vocês mesmo viram que a gente teve que esperar, e eu peço desculpa pela espera, mas é bom para até vocês dizerem que realmente aqui se trabalha, porque muita gente diz que o político não trabalha, né? E a gente trabalha muito. Então, dito isso, eu queria agradecer a presença de todos e eu queria convidar para vir até a mesa aqui, para falar daqui, né? A senhora Sheila Cardoso Pereira de Andrade, subsecretária de Ensino e Valorização Profissional. Enquanto ela se dirige aqui, eu só queria ler. Os projetos de lei, é o projeto de lei 632 de 2014, que nós estamos em pauta, que altera a lei 7.289 de 18 de dezembro de 84, modificada pela lei 7475 de 13 de maio de 86, Estatuto dos Policiais Militares da Polícia Militar do Distrito Federal, e a lei 7479 de 2 de junho de 86, Estatuto do Corpo de Bombeiro do Distrito Federal, modificando o tempo de serviço prestado pelos militares femininos do Distrito Federal. Essa é uma. A outra, em ordem cronológica que eu estou lendo, a outra é o projeto de lei 712, esse de autoria do deputado Alberto Fraga, do qual eu sou relator. O outro também de autoria do deputado Alberto Fraga,
que autoriza a concessão de licença para tratar de interesse particular aos policiais bombeiros militares do Distrito Federal, com mais de 3 anos de serviço, para frequentarem curso de formação em decorrência da aprovação em concurso público. De autoria do deputado Alberto Fraga, que eu também sou relator. A outra é a Lei 10.486, de 4 de julho de 2002, que modifica o tempo de serviço prestado pelos militares femininos do Distrito Federal, de autoria do deputado Alberto Fraga, 1.626. Está aqui, foi do outro projeto que eu já li. E a do subtenente Gonzaga, que é a que dispõe sobre o Estatuto dos Bombeiros Militares, do Corpo de Bombeiros do Distrito Federal, Militar do Distrito Federal, onde ele define com clareza o objetivo do projeto, é a dedicação integral ao serviço bombeiro militar. Esse é o objetivo. Então, são esses 3 itens que nós iremos tratar. Portanto, eu passo a palavra à senhora Sheila Cardoso, subsecretária de Ensino e Valorização Profissional da Secretaria de Segurança Pública e da Paz Social do Distrito Federal. Bom, agora está ligado. Bom, boa tarde a todos e a todas. Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao deputado Rony Nehmer pela iniciativa dessa audiência pública, né, agradecer em nome da nossa secretária interina, Isabel Figueiredo, esse convite e a oportunidade de opinar nesses relevantes temas que estão apontados nesses projetos de lei. Bom, da nossa parte, né, dado que a nossa configuração de sistema de segurança pública dá à Polícia Militar autonomia, né, e ao Bombeiro Militar autonomia para tratarem de assuntos no que diz respeito a pessoal, né, a gente tem, da parte da Secretaria de Segurança Pública, apenas, né, uma intervenção. O nosso trabalho é de apoiar, né, as iniciativas que sejam em prol da modernização das nossas estruturas de carreiras, né, de policial e de bombeiro. Nesse caso específico da audiência de hoje, as legislações que estão sendo propostas, elas são, na verdade, conquistas que algumas outras unidades da federação já alcançaram, né, em relação aos seus estatutos militares, né, então seriam avanços que também seriam incorporados aos militares do Distrito Federal e são avanços considerados muito importantes. Principalmente, aí eu devo dizer, porque sou particularmente defensora dessa questão, a questão da reserva remunerada aos 25 anos de serviço para as mulheres militares, né? Então, essa é uma questão que particularmente a Secretaria se coloca como muito importante que seja conquistada pelas mulheres policiais e bombeiras militares, uma conquista que já foi realizada pelas nossas policiais civis, então nada mais justo, né, que as nossas bombeiras e policiais militares também façam jus a esse direito já concedido às nossas policiais civis. Importante sempre que a gente venha a essa casa destacar o porquê de estarmos discutindo legislação de pessoal, né, das Forças de Segurança Pública do DF na Câmara Federal. Né? Diferentemente do que se esperava, né, de que assuntos de segurança pública aqui nessa casa fossem tratados pela Comissão de Segurança Pública, essa comissão, né, do trabalho nos acolhe, tendo em vista que as nossas alterações no que diz respeito à legislação de pessoal, né, das carreiras policiais e de bombeiro do Distrito Federal são feitas todas a partir de legislação federal. Então, daí a importância, né, e a pertinência temática de estarmos tratando esses temas aqui. E, inclusive, dizer que essa questão, né, o fato dessas carreiras, as legislações serem tratadas em âmbito federal,
obviamente, dificulta um pouco, né, que algumas conquistas sejam incorporadas. A gente tem vindo aqui para discutir outras questões, a questão da reestruturação das carreiras militares e outras questões relevantes para as nossas carreiras de segurança pública, mas a gente vê que, né, essa necessidade disso ser tratado em âmbito federal acaba, né, fazendo com que alguns avanços que outras unidades da federação já obtiveram cheguem ao Distrito Federal um pouco depois. Né? Isso não é um problema necessariamente, não é um demérito em si, né? Mas é uma constatação que a gente faz, né? E daí a gente reforçar cada vez mais a importância dos temas que esses projetos de lei estão trazendo. São temas que vão apenas colocar o Distrito Federal em posição similar à de outras unidades da federação em relação à conquista, né, de alguns direitos que já estão colocados para as carreiras. Né, e que não vão, de forma alguma, onerar os cofres públicos ou dificultar a prestação do serviço de segurança. Né? A gente pode ver aí que boa parte dos projetos de lei sugeridos estão alterando estatutos que são anteriores à Constituição de 88. Né? Então, a gente ainda vai ter, né, muito provavelmente, muitas demandas relacionadas à modernização de alguns pontos desses estatutos, justamente porque eles são anteriores à nossa Carta Magna e a gente precisa aí de algumas, né, alterações em relação a isso. No caso, por exemplo, das policiais e bombeiras, a gente tem até o fato de que, na época desses estatutos, não se imaginava, né, que as mulheres fossem assumir o protagonismo que assumiram nas forças de segurança. Né? Então, a diferenciação da sua reserva, ou a possibilidade de que, né, ela seja acompanhada a serviço e etc. Então, são coisas que, naquele momento, né, em 1984, 1986, que são as datas de promulgação dessas legislações, a gente não tinha nem ideia de que isso seria uma coisa tão forte. Então, são passados aí, né, mais ou menos 30 anos dessas legislações e, obviamente, elas carecem, né, de atualização, tendo em vista a própria evolução, né, das carreiras militares, principalmente no Brasil, né, que vem aí, a partir dos anos 90, um movimento muito forte, né, de fortalecimento das carreiras militares em todo o Brasil. Então, são conquistas de direitos, né, como servidores públicos que são, e a gente, pela Secretaria de Segurança Pública e Paz Social, não tem nada a fazer a não ser referendar essas questões que a gente considera como avanços na ação de serviço de segurança pública no Distrito Federal. Então, como a nossa função é muito reduzida em relação a isso, eu acho que esse é o recado que a gente gostaria de passar, deputado, do nosso apoio total e restrito a esses projetos de lei, né, pelo teor que eles carregam, e, né, sempre o pedido de que essa comissão continue acolhendo, né, as nossas necessidades de modernização de legislação no que diz respeito aos servidores da segurança pública do Distrito Federal. Né, isso é muito importante, esse contato permanente, o fato de termos, né, deputados da bancada do Distrito Federal como membros e suplentes dessa comissão é muito importante para nós. Né, essa é uma comissão estratégica para a condução dos assuntos de segurança no Distrito Federal. E a gente, então, agradece novamente o convite, né, e no que diz respeito ao objetivo principal, destaca aí o apoio da Secretaria de Segurança Pública a esses projetos de lei que o senhor tem a possibilidade de relatar no momento. Então, é isso. Muito obrigada. Obrigado, senhora Sheila Cardoso Pereira de Andrade, subsecretária de Ensino e Valorização Profissional. Esses três temas aqui que nós estamos debatendo, nós fizemos aqui, só para vocês terem uma ideia da análise que a gente fez do projeto, já que foi feita, é porque nós fizemos um substitutivo orientado pela assessoria da Casa, uma questão formal, porque o deputado Fraga, ele se refere ao serviço prestado pelos militares femininos. E a assessoria técnica aqui da casa pediu que fosse colocado policial a policial militar,
e bombeiro militar, e não apenas militar. Então, essas coisas são alguns erros materiais, porque a intenção do deputado é a mesma. A gente não mudou a intenção, ao contrário. A gente só formatou como a assessoria técnica legislativa aqui orienta, nesse caso. Quanto do que é uma, como foi dito aqui pela Sheila, alguns estados já têm, aqui a Polícia Civil já tem, por exemplo, essa redução de entendimento da policial militar feminina e da bombeiro militar feminina. Então, a gente está estendendo, quer dizer, o deputado Alberto Fraga fez essa proposição. No outro item, que também de autoria do deputado Alberto Fraga, é porque a polícia militar e o bombeiro militar, quando passa num concurso, que ele vai fazer um curso de formação, ele não é liberado para fazer esse curso de formação. Ele tem que pedir demissão. Ou então, se ele pede para sair aqui, não passa lá e depois ele pede o serviço aqui. O que ele está garantindo é que aquele que tenha mais de 3 anos de efetivo exercício, ele pode tirar uma licença não remunerada para fazer o curso de formação. Se ele passar no curso de formação e for seguir outra carreira, tudo bem. Mas, se não, ele pode voltar a entregar o quadro da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiro. E, como eu disse, o outro do subtenente Gonzaga é que esclarece a questão da expressão dedicação integral ao serviço bombeiro militar. Então, eu queria agora passar a palavra aos... Eu só vou pedir um minutinho, que eu vou ter que me ausentar, vou ter que ir lá no, na Casa Civil. Deixar aqui o meu apoio, eu sou membro da comissão, eu sou o vice-líder do governo que trabalha dentro da Comissão do Trabalho, e a gente tem feito um trabalho ali de parceria. Então, quero me colocar à disposição de vocês, entendo o problema do Distrito Federal, que realmente é um problema, porque quando essas questões são tratadas dentro do Estado, há um interesse maior dos legisladores de ter essa participação. Quando é tratado aqui, tem deputados de outros estados, né, que não estão nem aí, às vezes, para o problema local aqui do Distrito Federal e se dedicam para os deles. Mas não é o caso da gente lá, a gente trabalha em parceria e sempre que eu preciso de alguma coisa, peço para o Roneio e vice-versa. Então, me coloco à disposição de vocês e peço licença aqui para mim participar da audiência que eu tenho marcada para as 4h30 na Casa Civil. Obrigado, viu? Obrigado, deputado Busato. E, neste momento, eu gostaria de convidar o coronel Leonardo Santana, chefe de gabinete da Casa Militar do Distrito Federal. E lembrá-los, e a todos, depois a gente vai... vem para cá, coronel. E lembrá-los que nós podemos ainda fazer alguma alteração, se preciso, fosse necessário, for o que vocês acham, como emenda de relatoria, né, e conforme for o resultado aqui, eu quero ver se amanhã mesmo eu peço extra pauta que nós temos a comissão, porque está tudo pronto. Né? Nossa equipe está aí de prontidão para que a gente amanhã tenha uma CETASP cedo, se a gente puder fazer. Obrigado. Com a palavra, o coronel, chefe de gabinete da Casa Militar do Distrito Federal. Ok, boa tarde, senhores. Boa tarde, senhor deputado Rony Nemer. Nesse momento, eu represento o chefe da Casa Militar, coronel Cláudio Ribas, que, em função de outras agendas, não pôde estar presente. É claro que agendas não menos importantes do que esse evento, que trata de situações altamente relevantes. Então, agradecemos ao deputado mais uma vez, agradeço em nome do secretário. E gostaria, sim, de relembrar a importância social dos projetos que estão agora em pauta. Importância social porque, em alguns momentos, quando falamos, por exemplo, da questão das policiais militares femininas, algumas pessoas tendem a concentrar o foco da sua atenção nas questões físicas, nas questões fisiológicas, nas questões que tratam apenas do lado exclusivamente feminino da questão, quando, na verdade, nós também temos uma, como disse, importância social que tem uma relação com os novos valores que hoje, deputado, a sociedade tem exigido. Nós temos um volume muito significativo de ocorrências
envolvendo mulheres, envolvendo idosos, envolvendo crianças, que não raro, nacional e internacionalmente, elas têm também um tratamento, têm também uma necessidade de policiais militares, de bombeiros militares sendo envolvidas nessas questões. E quando digo sobre esse cenário nacional e cenário internacional, nós também temos que nos lembrar do desdobramento legal dessas mesmas situações, desses mesmos cenários. Por quê? Nós tivemos recentemente um evento aqui no Distrito Federal, a Marcha das Mulheres Negras, em que o de gênero da Polícia Militar do Distrito Federal fez uma solicitação que infelizmente não pôde ser atendida, de nós termos um volume maior de policiais militares e de bombeiros militares que pudessem atender a esse evento, até para que a atenção dada, a atenção cedida ao nosso cliente principal, que é o cidadão, pudesse ser realizada de forma qualificada. Ora, nesse momento, nós também temos que observar um aspecto histórico, que já foi citado pela subsecretária Sheila Cardoso, que é da atratividade da função policial militar e da função bombeiro militar para essas outras questões. A carreira militar, ela acabou não sendo tão atrativa, por quê? Porque ela é desgastante e foi inicialmente, historicamente, concebida para que os homens a realizassem mais. Como disse, essa modernização da sociedade hoje determina que nós pensemos de maneira diferente e tratemos o cidadão, que é o nosso cliente principal, de forma diferente, que nós mudemos esse prisma cultural. Então, é algo que a gente não pode deixar de mencionar. Nós lembramos ainda que outras categorias têm, sim, uma série de benefícios que, por algum motivo, entende-se que a categoria policial militar, ela não pode ter. Então, normatizações que já foram bastante avançadas, não alcançam o público policial militar, quase que o considerando como uma categoria alienígena. Então, exemplo simples, a gente pode estar citando aqui, como de um evento crítico que aconteça, e aí eu vou para a área, né, dos nossos deputados que estavam aqui presentes, agora apenas o deputado Rony Nehmer, na área, vamos dizer aí, de arquitetura, de engenharia, se eu tenho um capacete de um profissional que trabalha, né, numa obra do Distrito Federal, por exemplo. Esse capacete, ele tem um parâmetro, ele tem um indicador, ele tem uma norma. Agora, se eu busco um profissional de segurança pública que tenha que colocar sua vida em risco para propósitos que eu não digo que sejam né, menos importantes, mas para propósitos bastante relevantes socialmente falando, eu não tenho um parâmetro para isso, eu não tenho uma norma para isso, eu não tenho uma categorização que fale sobre esse tipo de tema. Então, quando nós tratamos desse tipo de assunto, parece que para o profissional de segurança pública, essas normas elas não devem existir. Para o profissional de segurança pública, ele tem que trabalhar com o que é entregue para ele e com o nível de dificuldade que a ele foi imposto naquele momento, naquela dinâmica social, obviamente, tendo que resolver o problema com o maior nível de excelência possível. Então, isso também impacta nesse processo de relevância social. Agora, deputado e senhores ouvintes, nós também não podemos desconsiderar um projeto, deputado Alberto Fraga, que trata aqui, né, dos proventos e da graduação e que tratam também da situação de permanência do profissional das polícias militares e dos corpos de bombeiro na realização do seu serviço de forma integral, e cabe o esclarecimento da diferença da forma integral para o que algumas categorias têm, que é a forma exclusiva, né? Então, nós temos categorias que não podem se desviar das suas funções. Nesse caso, nós estamos falando da integralidade, ou seja, enquanto do efetivo serviço, no horário da sua atividade laboral, ele possa estar realizando aquela atribuição. Mas fora dele, e conversava com alguns colegas pouco antes do início dessa audiência, que ele tenha uma vida social que permita que ele possa estar se integrando, inclusive, à sociedade. Então, uma das grandes dificuldades, uma das grandes reclamações, né, e falam muito com a utilização histórica e cultural do termo militar, né, aquela aproximação da comunidade, então nós teríamos, em momentos passados, década de 80 e alguns até antes do processo constituinte, algo que não nos permitia
uma integração comunitária. Então, eu tinha que estar completamente à disposição. É óbvio que nós sabemos que existem momentos em que isso é bastante importante para a relevância social da atividade que exercemos, mas nós precisamos, sim, dessa integração social, precisamos, sim, desse trabalho podendo ter um limite, inclusive, de carga horário, que já foi discutido nessa casa por um projeto subtenente Gonzaga, né, e que nos coloca na mesma linha de comparação de outras categorias. Então, esse impedimento de podermos ter um descanso merecido, ele é sim hoje, e aí já entramos na parte de gestão de pessoas, já entramos na parte de clima organizacional que afeta diversas categorias, já entramos na parte de justiça social, que a psicologia organizacional também trata dessas categorias, né, e acabamos esbarrando, deputado, em situações que hoje já são colocadas, já saem da caixa preta da segurança pública, como, por exemplo, a quantidade de policiais militares, de bombeiros militares, de profissionais de segurança pública, de uma maneira geral, que já tem um adoecimento consequente de alguns desses fatores que estão sendo discutidos aqui. Então, mais uma vez, eu me reporto a essa relevância social. Eu me reporto à necessidade de nós estarmos integrados à sociedade de maneira muito mais profunda, de maneira muito mais efetiva. É importante que nós façamos a comparação com outras categorias para que possamos realizar e devolver para o cidadão um serviço de excelência, falando especificamente da atividade policial militar, a necessidade também de mudança de uma cultura de, primeiro, prender o bandido. Então, o entendimento que se tem para as categorias policiais é esse. Eu primeiro tenho que prender o bandido e depois eu tenho que defender ao cidadão. A lógica é outra. A lógica, ela não é essa. As corporações policiais, elas foram concebidas e devem ser concebidas para a defesa do cidadão. E, é claro, como uma discrepância, um descumprimento da norma de convívio social, aí sim, não é prender esse agressor social, né, cercear a liberdade dentro da lei desse agressor social. E, por fim, gostaria de salientar realmente a importância desse momento, a importância da socialização dessas informações, a importância de dar voz a essa modernização de pensamento e, consequentemente, de atividades, lembrando, né, o que dizia Aristóteles, e aí também era um assunto que conversávamos um pouquinho antes de iniciarmos essa audiência. A importância de algumas atividades, elas têm uma relação com o valor dos fazeres daquele profissional. Então, eu falo da Grécia, né, no momento da evolução do conhecimento, da evolução da filosofia, e não tem como nós exigirmos, não tem como nós pedirmos um trabalho de excelência do profissional de segurança pública sem que esse trabalho seja valorizado. E nós percebemos que essa fala que hoje nos é oferecida, esse momento que nós podemos tratar desse assunto, sim, de forma qualificada, com a participação de todos os colegas, demonstra o interesse dos parlamentares de valorizarem a categoria que tem sido, a cada momento, a cada instante, chamada para resolver uma série de desequilíbrios que não somos nós, enquanto profissionais de segurança, que os criamos, mas é bastante possível que sejamos sempre, né, os primeiros a ser trazidos para resolvê-los. Então, em nome do chefe da Casa Militar, Coronel Cláudio Ribas, eu encerro a minha fala e agradecendo mais uma vez aos deputados que puderam nos prover com essa... Com esses projetos e a oportunidade, deputado Ronei Neme, né, de tratar desse assunto de maneira tão livre, de maneira tão limpa, de maneira tão transparente em prol da sociedade do Distrito Federal. Muito obrigado. Nós agradecemos, Coronel Leonardo Santana. E leva um abraço nosso ao chefe da Casa Militar do Distrito Federal. Neste momento, eu gostaria de convidar o senhor Tenente Alexandre Lima Ferro, representante do Comando-Geral da Polícia Militar do Distrito Federal, para que possa aqui também fazer sua explanação. E, ao final das explanações, eu não sei se o presidente da comissão, deputado Benjamin, mas ele já me passou outros dois projetos relativos à Polícia Militar e ao Corpo de Bombeiro para relatar. Mas eu não estou tratando deles porque eles não foram aprovados para serem tratados aqui nessa audiência pública.
certo? Então eu estou me contendo aos três que foram e depois eu falarei para vocês e já adiantarei o assunto para que a gente, numa próxima oportunidade, possamos discuti-los também. Neste momento eu passo a palavra ao senhor tenente Alexandre Lima Fé, representante do Comando-Geral da Polícia Militar do Distrito Federal. Senhor deputado Rony Neme, senhoras autoridades aqui presentes, representantes de entidades associativas, minhas senhoras, meus senhores, estamos aqui representando o Coronel César, comandante-geral da Polícia Militar do Distrito Federal. Eu sou chefe da Seção de Inteligência Estratégica, Ciência e Tecnologia do Estado-Maior da PMDF, que é o setor responsável pela elaboração do planejamento estratégico da PMDF, né? Já 25 anos de serviço, inclusive sou testemunha aqui do que falou o deputado Rony Neme, ele se referiu, realmente há mais de 10 anos atrás, meu cabelo era preto, eu era capitão, né? Eu era subcomandante do Batalhão de Sobradinho, né? E testemunhei a participação do senhor, a presença do senhor e a preocupação com as questões afetas à segurança pública do DF. Na mesma época, o Coronel Santana era subcomandante do Batalhão de Planaltina, né? E o senhor sempre presente conosco, né? O Coronel Santana tinha cabelo nessa época também. Então, isso tem mais de 10 anos, bem mais de 10 anos. Essa sessão que eu falei, que é a sessão de inteligência estratégica, né? Elaborando o planejamento estratégico da PMDF, nós temos um plano estratégico elaborado em 2010, com lapso temporal de 20 anos, né? Esse plano já sofreu uma primeira revisão, né? Agora, em 2015, e um planejamento estratégico, ele passa por uma avaliação de cenários, né? E na avaliação de cenários desse nosso plano estratégico, o primeiro elemento da avaliação de cenários é a chamada atratividade da carreira policial militar, já mencionada aqui pelo Coronel Santana. E essa atratividade envolve reconhecimento, né? Envolve valorização do profissional de segurança pública, capacitação desse profissional. Envolve também um salário correspondente à importância da missão por ele desenvolvida, né? O Comando-Geral da PMDF se reuniu ontem e avaliou os quatro elementos da pauta aqui, que estamos tratando, e se manifestou, né, favoravelmente, viu como uma grande oportunidade, né, e esses itens todos relacionados com a valorização profissional, o que interfere diretamente com a atratividade da carreira policial militar. Essa atratividade, né, se temos bons quadros na Polícia Militar do Distrito Federal, quer dizer, recrutamos pessoas capacitadas e capacitamos melhor ainda esse recrutado, né, nós temos na PMDF o Instituto Superior de Ciências Policiais, né, a única polícia do Brasil que tem um Instituto Superior reconhecido pelo MEC dentro da própria instituição. Nós temos outras instituições que fazem convênio com outras instituições, com titulação acadêmica, né? Mas no caso da PMDF, essa instituição acadêmica, ela está dentro da instituição, então é a única. De todas as polícias do Brasil, é a única que tem um Instituto Superior de Ciências Policiais reconhecido pelo MEC, né? O que também, né, está relacionado com a valorização do policial militar. Nós temos também aqui no nosso plano estratégico, né, a nossa missão, então, é o nosso norte, né? Promover a segurança e o bem-estar social por meio da prevenção e repressão da criminalidade, né? E uma visão de futuro, ser reconhecida como instituição policial moderna e de referência nacional, e os valores, né? Honestidade, ética profissional, respeito aos direitos humanos e o cientificismo. Buscando esse cientificismo é que a instituição criou o nosso Instituto Superior de Ciências Policiais. Então, o primeiro elemento, né, da avaliação dos cenários, e a cada 5 anos reavaliamos esses cenários para redirecionar as nossas estratégias, porque isso interfere na prestação do serviço, é a atratividade da carreira policial militar, né, e os quatro elementos da pauta aqui estão diretamente relacionados com a valorização profissional. Então, 25 anos para a policial militar, né, do nosso quadro feminino. Isso, na verdade, é ajustar algo que já é concedido, né, às polícias civis nos estados, né, a Polícia Federal, né, e se a gente for comparar, né, nós entendemos que a carreira policial militar, para o quadro feminino, ela é até mais desgastante. As outras são, realmente, e merecem essa previdência especial, né, essa aposentadoria com 25 anos, né, porque o trabalho é desgastante. A nossa policial do corpo feminino
Ela fica na rua, trabalhando em manifestações, no trabalho ordinário ostensivo, sob o sol, né, com equipamento pesado, colete, armamento, né, carregador, né, no seu cinto de guarnição. Então, nós temos doenças laborais e o vigor físico, ele é importante para essa carreira policial. Quer dizer, um profissional com 65 anos, ele não cumpriria, ele não tem o vigor físico necessário para o cumprimento dessa tão importante missão constitucional, né? Então, somos favoráveis, vemos isso como importante, né? A questão da dedicação integral, o aperfeiçoamento desse entendimento do que vem a ser dedicação integral também é muito favorável, vemos isso como uma grande oportunidade. Um outro elemento importante, a graduação imediata para o policial militar ferido em ato de serviço, né? Então, ele tem uma carreira, uma expectativa de carreira, uma expectativa de ir para a reserva remunerada, né, num determinado posto ou graduação, né? Então, por exemplo, a nossa praça tem uma expectativa, por exemplo, de ir para a reserva como subtenente ou como um oficial do nosso quadro de oficiais de administração, né? Então, se ele sofre um acidente de trabalho, né, uma viatura que vem se envolvendo no acidente e ele tem ali uma sequela e é obrigado a ser reformado antes do tempo, né, uma forma de corrigir, né, essa expectativa, né, essa não correspondência à expectativa de salário na inatividade, é ele conceder uma aposentadoria, né, com o composto imediato ou com a graduação imediata. Então, o nosso soldado, ele tinha expectativa de ser subtenente, né, ele sofre, que Deus o livre, um tiro num, né, num ato de serviço, uma troca de tiros com criminosos, então que pelo menos ele vá para a reserva com o salário de cabo, né? É algo bem razoável, bem justo, né? E algo que compensa esse risco que todos nós corremos, né? Nós sempre que temos oportunidade, nós fazemos referência a um sargento nosso que faleceu, né, no primeiro semestre. Ele foi atender uma ocorrência policial de violência doméstica, né, no Itapuã, ali próximo ao Paranoá, né? Então, na verdade, o agressor, aquele que agredia a esposa, ele já era um homicida, tinha cumprido parte da pena, foi posto em liberdade, e o nosso policial chegou com colete equipado, mas foi recebido a bala e esse tiro pegou, né, no vão aqui por onde passa o braço, né, no colete e veio a falecer, né? Então, estamos submetidos a esse risco, né? Uma forma de compensar esse risco é conceder, né, aos familiares, né, a esse policial que morto em ato de serviço, ou então aquele que é incapacitado e obrigado a aposentar antes do tempo, né, que ele, no lugar de aposentar com aquele posto, né, para o qual ele tinha expectativa, né, pelo menos um posto acima já lhe dá uma compensação e é um equilíbrio razoável, né. Isso também integra a atratividade da carreira, é uma compensação a esse risco que nós corremos diariamente, né. E também a licença capacitação, a LTIP, né, a licença para tratamento de interesses particulares, em razão da aprovação em concurso público para frequentar o curso de formação. Isso, na verdade, é algo já concedido a outras categorias profissionais, né? Vamos estar simplesmente corrigindo uma deficiência que há hoje, né? E a PMDF já vem fazendo essa correção porque o comando negava essa concessão e o colega ia ao judiciário e conseguia, né? Então, reiteradas decisões do TJDF, né, uma jurisprudência já firmada, né, por conta dessa jurisprudência, no ano passado, o Comando-Geral da Corporação, em 24 de outubro de 2014, né, já regulamentou essa questão e concede, a PMDF já concede por um ato administrativo do Comandante-Geral. E, quer dizer, há toda uma fundamentação, um embasamento jurisprudencial e doutrinário, e uma equiparação com outras categorias, nós queremos passar essa portaria aqui à mesa para que ela sirva de fundamentação. Não basta a gente ter uma portaria, né, a gente precisa realmente de uma regulamentação mais forte, mais consolidada, e isso merece ser feito por meio de lei, né? Então, a gente vem trazer aqui essa posição do Comando-Geral, em nome do Coronel César, né, o Comando-Geral vê com muito bons olhos, como realmente uma oportunidade. Isso vem corrigir distorções por conta, né, do nosso Estatuto, que é uma lei de 1984, né, uma lei elaborada antes da Constituição Federal. Então, precisamos corrigir uma série de questões. Surge essa necessidade de a legislação ir corrigindo, né, restrições que hoje não são mais proporcionais, né, na vigência do atual ordenamento jurídico, no avanço de outras categorias profissionais. E, na verdade, a gente está atrás ali, buscando,
essas correções. Então, uma iniciativa importante, né? Agradecemos aos parlamentares envolvidos com isso, né? E o Comando-Geral da PMDF apoia, né, os quatro elementos da pauta. Obrigado. Obrigado, Coronel Ferro. Eu queria só fazer uma explicação, que eu falei Tenente Alexandre Lima Ferro, Tenente Coronel, mas Coronel Ferro, obrigado. Leva um abraço nosso ao comandante da Polícia Militar, que é um grande amigo e parceiro, e parabenizo vocês pelo trabalho que vocês vêm fazendo no Distrito Federal há muitos anos. Parabéns e contem sempre com o gabinete 572, o anexo 3 aqui, deputado Rony Neme, com certeza de toda a bancada do Distrito Federal, também para que a gente possa efetivamente dar melhores condições de trabalho. E lembrá-lo que nós fizemos muitas emendas para a Polícia Militar, para que a gente possa dar mais estrutura, não só para a Polícia Militar, também para o Corpo de Bombeiro, né? São duas instituições fortes, que nós queremos que cada vez sejam mais fortes e possam dar tranquilidade e garantir a qualidade de vida da nossa população. Obrigado, Coronel Ferro. Obrigado, nós é que agradecemos, deputado. Realmente recebemos verba decorrente de emenda parlamentar, são várias emendas parlamentares, né? Além do senhor, também outros parlamentares concederam, né, a verba decorrente dessas emendas. Então, com isso, nós estamos construindo uma nova sede para o nosso Colégio Militar Tiradentes. Isso também é atratividade da carreira policial militar. O nosso policial militar, que tem orgulho de trabalhar, né, com essa farda, gosta do trabalho, né, mas muitas vezes ele verifica, e por ser capacitado, né, nós exigimos a formação superior. Então, realmente temos excelentes quadros já no soldado, já na graduação de soldado. Então, são pessoas capacitadas a passar em qualquer concurso público. Nós temos um problema de evasão hoje. Então, o sujeito passa no concurso, né, faz a formação, que dura um ano, que é um investimento pesado, e dois anos depois ele passa no concurso e vem aqui para a Câmara, vai para o Tribunal de Justiça, vai para o Itamaraty, etc. Né, muitos vão com pesar, né, quer dizer, às vezes uma diferença salarial, mas o amor pela profissão, né, fica evidente, e muitos deixam de fazer isso, deixam de sair, porque a questão salarial hoje já é melhorada, né? Não há uma diferença tão grande, e a gente precisa melhorar isso cada vez mais. Né? Há um salário indireto, que é o nosso Colégio Militar Tiradentes, né? Um colégio de qualidade para os dependentes de policiais militares, também para a comunidade em geral. Né? E temos um centro médico, temos um centro odontológico, que recebeu também emenda parlamentar para a sua reforma. Então, tudo isso, né, se reveste em benefício para o policial militar, qualidade de vida para o policial militar. Né, e ele deixa de se evadir, deixa de fazer outros concursos e permanece numa profissão para a qual ele tem o dom e realmente gosta, né, e sente orgulho de trabalhar com isso. Então, agradecemos também pela concessão dessas emendas parlamentares. Ok, obrigado, Coronel Ferro. E neste momento eu gostaria de chamar o Coronel Gilmar dos Reis Lopes, Diretor-Geral de Gestão de Pessoal do Corpo de Bombeiro Militar do Distrito Federal. Boa tarde, deputado Rony Neme. Boa tarde, senhoras e senhores. Boa tarde a todos os representantes das corporações, nossa co-irmã Polícia Militar, nossa subsecretária Sheila Carvalho e os senhores e senhoras aqui presentes. Gostaria de agradecer à Casa pela essa iniciativa, deputado, da comissão, de ter convidado o Corpo de Bombeiro para participar desse assunto que é tão afeto à nossa corporação, né? Sobre o tema ora abordado, é um anseio das nossas policiais, nossas bombeiras e policiais militares, esses 25 anos serem aprovados aqui nesta casa. Porque o nosso trabalho de bombeiro hoje é um trabalho que é estressante, cansativo para o homem. E para a mulher é mais ainda, porque ela é uma dona de casa. Ela saindo das horas, 24 horas de trabalho dela, ela vai ser dona da casa dela, cuidar dos filhos. Então, se esse benefício passar nessa casa, é um anseio de todas as nossas bombeiras e do alto comando da corporação, que discutiu esse assunto e apoia. E apoia essa iniciativa dos 25 anos. Né? Sobre o assunto da licença para tratamento de assunto particular, a LTIP, hoje, o nosso bombeiro, para ter
esse benefício, ele tem que trabalhar 10 anos. Né? Em caso, antes de 10 anos, se o bombeiro passar em algum concurso público, hoje, a exemplo da Polícia Militar, ele tem que recorrer à Justiça, para cursar aquele período de formação. Né? Então, como o nosso estatuto é de 86, anterior à Constituição, né, esse benefício o nosso bombeiro hoje só consegue por meio da Justiça. E isso, se for aprovado nesta casa, também será um grande benefício aos nossos bombeiros e, creio, para os policiais militares também. Um outro assunto que está sendo abordado hoje aqui é o do PL que trata do bombeiro militar ou policial militar, quando reformado por motivo de doença no exercício do serviço, né, ele recebeu os proventos do posto acima. Né, porque hoje o nosso bombeiro, quando se acidenta, uma viatura capota, ou ele se acidenta em algum incêndio, ou por alguma causa que seja atinente ao serviço, ele sai reformado com os mesmos proventos da graduação dele. Ou seja, se ele ganha hoje R$ 200, ele vai continuar R$ 200. E, às vezes, acontece ele ter até perda, porque ele vai perder auxílio alimentação, ele tem algumas perdas. Ou seja, a carreira dele é ceifada. Ela é ceifada. Se ele almeja, se o sargento almeja ser subtenente, ele é acometido de um acidente hoje, que o impossibilita de seguir a carreira, automaticamente ele é reformado. Nosso estatuto prevê isso. Então, e ele hoje, se ele for reformado hoje, ele tem perdas salariais. E se isso for adiante, irá recompor. Se o projeto for adiante, ele vai recompor essa perda. Tá? Se ele, esses 20% a mais, irá ajudá-lo, porque é o momento que ele mais precisa, remédio, né? Remédio, talvez ele tenha filho estudando na faculdade. Então, essa verba que ele vai ganhar vai contrapor o que ele está perdendo, que é auxílio alimentação, como se estivesse na ativa. Tá? Então, é uma coisa. Ele vai ter esse benefício, que ele tinha um sonho a ser tenente, ou capitão, ou coronel. Se for ceifado por um acidente em serviço, hoje o nosso bombeiro, o nosso militar, ele tem uma perda. E se esse projeto for aprovado nessa casa, isso será um grande anseio dos nossos militares e de toda a nossa corporação que isso passe, deputado. O outro caso é da dedicação exclusiva. Né? Hoje, o nosso entendimento no nosso estatuto é que o bombeiro militar, mesmo no seu horário de folga, ele tem que estar pronto ao ser chamado para alguma missão. Né? E, às vezes, impede dele ter uma vida social, dele ter um outro serviço, que possa contribuir com o pagamento dele. Né? E hoje o entendimento no nosso estatuto, no 7974, é que ele não pode ter uma outra função, um outro serviço. Né? Então, isso trava. E se esse entendimento for mudado hoje, como está proposto pelo deputado, o subtenente Gonzaga, né? Isso irá esclarecer muitas dúvidas, sem contar que é um anseio de toda a nossa tropa, tá? Que esses projetos vão adiante, não só da tropa, como do alto comando da corporação, que apoia a iniciativa dos nobres deputados. Né? Como já foi dito pela subsecretária, por nosso coronel Santana, por nosso coronel Ferro, né, a gente só tem a agradecer aqui os senhores por ter nos convidado a participar desse grande debate que tanto nos interessa. Né, nos interessa ao soldado, o cabo, o sargento, aos oficiais, que isso
vem se arrastando porque as nossas estatutos são anteriores à Constituição, né? E se a gente quisesse ter algum benefício que hoje está sendo tratado aqui, a gente tem que recorrer à justiça, né? E espero que isso passe para evitar que esse dano a gente tenha que recorrer lá fora, né? A gente tem que recorrer à justiça, e sendo aprovado aqui é um direito nosso que já vai estar explicitado em lei. Então, mais uma vez eu agradeço em nome do Coronel Hamilton, a iniciativa do senhor, de todos os deputados e de todos os presentes aqui, pelo apoio e consideração à nossa corporação. Muito obrigado, deputado. Obrigado. Obrigado ao senhor, Coronel Gilmar. E leve o nosso abraço ao Coronel Hamilton e a toda a corporação também do Corpo de Bombeiro, que já deu provas e continua dando da importância e o tanto que o trabalho de vocês é importante para a qualidade de vida, né, de toda a população do Distrito Federal e do Brasil inteiro, né? Então, eu queria agradecer. E, nesse momento, eu gostaria de convidar o senhor Renilson Santos de Roma, presidente do Fórum Nacional Permanente de Praças do Corpo de Bombeiro e da Polícia Militar do Brasil. Enquanto o Renilson se dirige aqui, só lembrar que esse projeto que fala sobre quando vai para a reforma de imediatamente superior ao padrão que está ou ao cargo que ocupa, a patente que ocupa, nós fizemos uma alteração, porque no inciso 3, ele diz, só para ler aqui, o artigo 24 diz que o que vale hoje, está vigente hoje, o militar incapacitado terá seus proventos calculados sobre o soldo integral do posto ou graduação em que foi reformado. O deputado propõe que seja ao imediatamente superior, que é aquele que falou que é os 20% importante. Mas aí vem descrevendo as doenças, as formas. Aí no inciso 3, fala que doença tendo relação de causa e efeito com o serviço. E a assessoria aqui da casa, e a nossa equipe, está mudando para doença ou indiretamente relacionado ao serviço. Porque, vamos supor que um policial militar, um bombeiro militar, ele tem um problema cardíaco, que ele não vai poder mais trabalhar. Acho que ele também faz jus de ganhar esse plus. Porque como que vai provar que aquele problema cardíaco foi exatamente da profissão? Então, nós colocamos essa alteração aqui, nós fizemos essa proposição. E também, no inciso 4, diz aqui, moléstia profissional, doença grave, contagiosa, incurável, desde que torne o militar total ou permanentemente inválido para... Nós botamos só assim, moléstia profissional ou doença grave, contagiosa ou incurável. Porque hoje já tem, a gente melhora a redação para não deixar a margem à interpretação, né? Então, nós fizemos essas duas alterações com o objetivo de melhorar. E aí, os senhores, a gente está submetendo, justamente porque se quiserem alguma outra alteração, a gente ainda está em tempo de submeter. Neste momento, eu passo a palavra ao senhor Renilson Santos de Roma, presidente do Fórum Nacional Permanente de Praças do Corpo de Bombeiro e da Polícia Militar do Distrito, Polícia Militar do Brasil. Uma boa tarde a todos. Inicialmente, deputado Rony Nehmer, obrigado pelo convite para que possamos participar desse evento de grande importância para as corporações do Brasil, especificamente Polícia Militar e Corpo de Bombeiros, do DF, até porque as proposições colocadas são especificamente com foco no DF, até porque são legislações federais, diferente das corporações estaduais, que são leis daquela localidade. E a nossa estada aqui, deputado, é porque recentemente nascemos com a denominação Fórum Nacional Permanente de Praças dos Corpos de Bombeiros e das Polícias Militares do Brasil, que na sua composição ele é formado por conselhos executivos regionais, que, como não deu tempo ainda, nascemos há cerca de 2 meses atrás com o CNPJ, e não temos ainda a composição nos estados. Então, portanto, o DF ele está já criado um conselho, nós somos quase 60 pessoas, e aqui eu já cumprimento, aqui os conselheiros estão ali, o Raimundo Teles, da Relações Institucionais, Ações Institucionais, a nossa Ordenação Financeira,
Eduardo Januário, e o conselheiro Maximino, do Inativo. Nós temos, são 11 departamentos dentro do conselho, cada departamento com um foco específico até para atender toda a necessidade da categoria. Em especial, vou citar aqui dois departamentos que vai ter muita relevância nessa Casa de Leis, que é o Departamento Político e o Departamento Jurídico Legislativo. E, em especial, o Jurídico Legislativo, porque esse é que vai fazer um papel importante dentro dessa Casa, no sentido de poder otimizar e poder influenciar, no bom sentido, na técnica legislativa para a feitura, para a legística da norma jurídica aqui dentro dessa casa, no sentido de atender e chegar ao direito onde ele deve ser alcançado. Então, a audiência pública, ela traz aqui 4 projetos específicos, 3 deles de autoria do deputado Alberto Fraga e 1 do deputado Subtenente Gonzaga. Então, são os projetos 632-2015, 712 também 2015, 1626 também 2015, todos os 3 aqui, deputado Alberto Fraga, e o último, 1647, deputado Subtenente Gonzaga. Entrando na questão do tema dos projetos, o primeiro, como já foi debatido pelos que me antecederam, está falando da policial e do bombeiro feminino, da questão de poder ir para a reserva remunerada com um tempo menor do que os homens. E para uma questão que eu não vou repetir, todos já falaram aqui, a questão fisiológica e outras várias, que são suficientes para justificar essa diferenciação e esse tratamento diferenciado para que esses policiais e esses bombeiros vá para a reserva com 25 anos de serviço. Lembrando que a Polícia Civil e a Polícia Federal já são assistidos por esse direito nos termos da Lei Complementar 5.1 de 85, que é uma lei que fala do policial, do servidor policial. E aí essa é a dificuldade que não dá para alcançar a Polícia Militar. E por isso, recentemente, em 2014, houve um projeto de lei complementar que alterou essa legislação e colocou ali essa possibilidade dos 25 anos para o servidor policial, daí a dificuldade de não alcançar a Polícia Militar. E agora, é oportuno que se faça a discussão agora e mude na lei federal, que é o caso do DF, e coloque também essa possibilidade jurídica de alcançar também a policial e também o bombeiro, alterando os estatutos, mais precisamente os artigos 68 de cada estatuto. O segundo projeto que é o 712, ele trata da questão da LTIP, que é a licença para tratamento de interesse particular. Esse direito já está consolidado nos nossos estatutos, Lei 7289 de 84 da Polícia Militar e a Lei 7479 do Corpo de Bombeiros. Já está previsto lá o LTIP. A questão toda é que lá não tem esse alcance que a proposição trouxe. O direito lá está fazendo remissão há apenas 10 anos e não especifica para qual finalidade, então a pessoa pode se afastar, desde que ela tenha 10 anos de efetivo serviço, ela pode se afastar e depois voltar em menos de 2 anos. Então, a proposição ela vem e acresce um direito novo, estendendo ou flexibilizando mais a questão da LTIP para os servidores, ou seja, para os militares, que passem em concurso público e depois vá fazer o curso de formação. E muitas vezes a pessoa vai fazer o curso de formação e não quer permanecer naquele órgão pelo qual ela foi aprovada. Daí, ela quer voltar e não consegue voltar. Hoje, dentro do Corpo de Bombeiros, por exemplo, nós temos uma forma de afastamento, mas não é legal, não está legal, ou seja, não está positivado na norma jurídica. Nós temos um afastamento lá, nessa linha, mas focado em parecer da Procuradoria do DF. Não sei se na Polícia Militar segue o mesmo ritmo. A pessoa vai fazer o curso e opta pela uma das remunerações,
mas falta ainda positivar isso na lei. Então, é oportuna essa proposição de se colocar isso aqui e até para dar oportunidade para aquele policial ou bombeiro para ele poder escolher, depois de fazer o curso, ele experimentar um pouco da outra instituição e ver o seguinte, não, eu quero a minha corporação, quero voltar para a minha polícia militar, quero voltar para o meu corpo de bombeiros, porque estou vocacionado e não quero sair. Então, é importante a questão da LTIP para esse fim. A proposição 1626, também do deputado Alberto Fraga, ela fala do militar incapacitado. E aqui eu vou fazer uma discussão um pouco maior, porque, na verdade, esse direito nele não é novo. Mais precisamente, esse direito ele surgiu lá na origem do Estatuto. Lá em 84, lá em 86, quando lá já falava do incapacitado e já tinha a percepção do posto posterior, ou seja, da pecúnia em relação ao posto posterior, em relação a esse incapacitado. E lá, a norma jurídica, lá não, explica até hoje, não foi revogado, primeiro de forma expressa, não está revogado de forma expressa, existe uma revogação tácita por conta da lei de remuneração em 2001, com a medida provisória, depois foi convertida em 2002. Então, na verdade, nós temos no artigo 98 da Polícia Militar e 99 do Corpo de Bombeiros a questão do incapacitado ou o posto imediato desse incapacitado. Então, o artigo 98 da Polícia Militar, eu vou ler um é cópia do outro. O policial militar da ativa julgado incapaz definitivamente por um dos motivos constantes dos itens 1 e 2 do artigo 96, será reformado com remuneração calculada com base no soldo correspondente ao grau hierárquico imediato ao que se possuir na ativa. Aí vem o parágrafo 2º e explica o que é imediato. Ele conceitua o que é imediato. Considera para efeito deste artigo grau hierárquico imediato o de primeiro-tenente PM para aspirante a oficial PM e subtenente PM. O de segundo-tenente para primeiro-sargento, segundo-sargento e terceiro-sargento. Inciso 3. E de terceiro-sargento para o cabo e demais praças constantes no quadro a que se refere o artigo 15. Então perceba que esse direito, como eu disse, não é direito novo. É direito que já está consolidado dentro dos dois estatutos. Entretanto, como eu falei, não houve revogação expressa, mas perdemos esse direito em 2001, com a medida provisória, que depois convertida na Lei 10.486, Lei de Remuneração, que inclusive é objeto de alteração agora, artigo 24. Onde o artigo 24, ele vem e estabelece que o militar incapacitado terá seus proventos calculados sobre o soldo integral do posto ou graduação em que foi reformado. Então, aqui justamente é onde fica, onde foi a revogação tácita. Lei nova de mesmo nível, duas leis federais, uma lei nova veio e afastou o direito do estatuto. Então, portanto, o fato de replicar o direito na lei 10.486, com uma redação diferente, lógico, isso vai restabelecer o artigo 98 e 99 dos estatutos. Daí, a importância de perceber que não é somente uma percepção de um grau apenas. O estatuto já diz quais são os graus. E aqui eu vou fazer uma citação da Polícia Militar de Minas Gerais. Minas Gerais, nós temos lá no artigo 217, o Estatuto da Polícia Militar de Minas Gerais, que além de ter a promoção, que é diferente do DF, o DF é só a percepção da remuneração, ele não é promovido. Então, Minas Gerais, além de ser promovido, ele ainda recebe o dobro da remuneração pela incapacidade. Isso acontece em Minas Gerais. E nós não conseguimos nem receber a percepção da pessoa que parou a sua carreira pela metade e vai ter gastos, com certeza, exacerbados com essa condição de incapacitado que recebeu. Mas aqui, nós do fórum fazemos aqui uma sugestão em relação ao incapacitado. E aí não sabemos, deputado Rony Neme, se é possível fazer uma sugestão de alteração dessa proposição no sentido de alcançar quem já está incapacitado. Porque a redação como está aqui, ela vai buscar alcançar quem vai passar a ser incapacitado no futuro. Mas aí estamos esquecendo de quem já está incapacitado e já está em condições de dificuldade muito grande.
Daí nós temos uma redação como sugestão, podemos apresentar para a comissão, no sentido de alcançar aqueles que já estão incapacitados e estão em dificuldade extrema nesse momento. E, inclusive, há modelo de alguns estados que já aplicam esse dispositivo, vou citar aqui Rio de Janeiro, de poder alcançar esse capacitado que a redação como está aqui, ela não alcança. Então nós do Fórum, do Departamento de Jurídico Legislativo, temos uma emenda, ou uma sugestão, uma minuta, para apresentar para a comissão, no sentido de poder também ampliar esse direito e alcançar também os incapacitados atuais. Por último, o PL 1647, de autoria do deputado, ele vem para conceituar um dispositivo já previsto também no Estatuto, artigo 32, onde aparece lá no inciso, tratando de dedicação integral. Aqui percebemos o que a vontade do legislador aqui é de que essa integralidade, essa dedicação exclusiva ou integral, impossibilita desse policial e desse bombeiro poder ocupar também uma função ou outra no seu período de folga. E aqui, faço até uma remissão aqui à PEC 215, de autoria do deputado Alberto Fraga, se encontra presente, que já passou por essa casa pelos dois turnos e seguiu para o Senado, onde possibilita a acumulação de cargo nas funções ou no segmento da saúde e educação para os policiais e bombeiros. E, para finalizar, como as pessoas que me antecederam aqui, todas elas falaram da palavra carreira, em que pese os quatro temas aqui não tratar de carreira, em que pese a gente não ter uma norma sequer que fala sobre carreira, em que pese a gente ter uma espécie de carreira no mundo fático, nós temos uma lei de promoção, lei 12.086, ela não é uma lei de carreira, porque qualquer norma jurídica no seu artigo 1º, atendendo a lei complementar 95 de 98, que é a lei que norteia como fazer uma norma, ou seja, a legística, o artigo 11 diz que a norma deve ter um só objeto, e esse objeto vem no artigo 1º, e a lei 12.086, no seu artigo 1º, não trouxe esse objeto carreira. Então, a nossa primeira lei é uma lei nova, tem as suas dificuldades, e aí eu coloco que as proposições aqui todas são importantes, são mesmo, são muito importantes, mas nesse momento o policial e o bombeiro sangra, eu me refiro, não ao sangramento literal, lógico, mas sangra com a falta da carreira. É claro que para uma discussão de carreira, vamos ter que debruçar sobre o direito, vamos ter que movimentar a casa, o executivo, e para sedimentar a carreira tem que ter início, meio e fim, por isso eu digo que nós não temos carreira, nós temos uma lei de promoção, mas, nesse momento, o que mais sangra é a falta da promoção. Então, a falta da promoção é que vem sangrando a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros. Mais precisamente, mais de ano sem promoção. Daí, deputado Rony Nemer, a gente coloca também uma sugestão, se Vossa Excelência entender que é adequado, que possamos fazer, que faça parte também do rol de proposições dessa comissão, também mais uma proposição, de que vá lá e revogue os artigos do processo seletivo que vem impedindo que haja fluxo de promoção dentro das duas corporações. A redação é muito mal feita, da 12.086, artigo 32, 31, artigo 57, artigo 79, artigo 83, artigo 84. Uma redação com dificuldade que leva a interpretações várias, que leva à afronta o texto constitucional, que possibilita que os militares se degradiam entre eles, é o processo seletivo, que possibilita um soldado participar do processo seletivo junto com o subtenente, sem desmerecer o soldado, todos têm a sua importância, mas esse é o texto da norma, lá fala a praça, poderá concorrer o processo seletivo à praça, então o caput do artigo fala a praça. Então, portanto, enquanto a gente não consiga discutir a carreira, a sugestão que nós fazemos é que revogue esses dispositivos do processo seletivo, continue as promoções que tem mais de ano que não acontecem, até que possamos dizer o que é carreira, onde ela começa, o seu meio e onde ela termina. E aí temos a proposta já pronta aqui, pedimos que mais de um deputado assine essa proposta e ela faça parte do rol de proposições, porque ela é urgente. E para concluir,
De fato, mais uma vez, agradecer, deputado, pelo convite, para que pudéssemos participar desse evento tão importante, e que será cada vez mais comum a nossa participação dentro dessa Casa de Leis, porque é um dos nossos papéis previstos no nosso estatuto, que é, vou usar dois verbos aqui, que é inclusive objeto de proposição dentro dessa casa, que está dentro da proposição de lobby, que é influenciar e otimizar as proposições para que elas saiam de forma adequada e atinjam o seu público-alvo. Então, obrigado pelo convite e a participação desse evento. Obrigado, Renilson. Nós agradecemos. Agradecemos as ponderações. E eu, está aqui sentado comigo, o deputado Alberto Fraga, que é presidente da Frente Parlamentar de Segurança Pública e, além disso, é coronel da Polícia Militar e autor de 3 dos 4 projetos que nós estamos hoje aqui discutindo. Uma pessoa que tem sua vida na área de segurança pública, é uma pessoa que nos orgulha muito, eu tenho um orgulho muito grande de tê-lo como meu conselheiro aqui. Aliás, quando nós ganhamos a eleição, o Felipe Eri falou, cola no Fraga, que o Fraga já tem uma experiência grande. Divergimos, né, Fraga? Divergimos, que é salutar a divergência, mas pensamos igualmente em várias situações, né? Então, eu fiz esse trabalho. Eu queria passar a palavra agora ao deputado Alberto Fraga, que é presidente da Frente Parlamentar de Segurança Pública e autor de 3 dos 4 projetos que nós estamos aqui discutindo hoje nessa tarde. Muito obrigado, deputado Rony Nemer. E eu serei muito breve, até mesmo que eu acredito que os senhores convidados devem ter já explanado tudo o que tinha que ser explanado. Eu quero, primeiro, parabenizar pela iniciativa do deputado Rony Nemer. Vocês vejam que, às vezes, as grandes soluções não partem de pessoas que usam fardas ou coletes. Rony sempre foi uma pessoa muito sensibilizada com a nossa causa e entendeu que essa audiência pública seria bom para poder clarear algumas ideias. Eu peço desculpas, eu estava ali sendo julgado no Conselho de Ética, mas por isso que eu não participei desde o início. Eu te disse, antes de começar essa audiência, que o grande problema nosso, deputado Rony Nemer, é que o nosso estatuto da Polícia Militar, principalmente, ele é de 1984. De 84 para cá, muita coisa aconteceu nas instituições militares e que o estatuto não foi modificado. É uma lei federal, né? E é uma pena que os parlamentares não estão presentes, para entenderem que o fórum adequado para a Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiro, para alterar a legislação da Polícia Militar e do Bombeiro de Brasília, o fórum é o Congresso Nacional. E aí é onde vem as nossas dificuldades, porque a gente aprovar uma lei aqui dura 5, 6, 7, 8 anos. Isso é muito ruim. Já os estados, as assembleias legislativas conseguem aprovar isso em tempo recorde. E a importância de termos alguém que olhe por nós é tão grande. Eu vou dar 2 exemplos. Na legislatura passada, eu concorri ao Senado, perdi a eleição. Olha o que é que aconteceu. Eu que vinha lutando com a aposentadoria das mulheres policiais aos 25 anos de idade, aos 25 anos de trabalho, perdemos uma grande chance. Houve um movimento aqui, onde os policiais femininas federais e policiais civis e rodoviários, se eu não me engano, tiveram essa aposentadoria garantida aos 25 anos de serviço, e faltou alguém que conheça a nossa realidade para colocar juntos as policiais militares e o bombeiro. Ficamos de fora. Outro exemplo, remediamos agora, recente, o acúmulo de cargos. Eu entrei com uma emenda constitucional, Rony, em 2003, para permitir que o médico policial militar e bombeiro militar possa ter o seu segundo emprego, que o nosso policial possa ser professor
que o nosso policial possa ser enfermeiro no seu horário de folga, sem prejudicar o seu horário principal. Isso, a comissão especial aprovou por unanimidade. Mais uma vez, as Forças Armadas me procurou e disse: não, retire o nome da gente aí, que nós não queremos estar junto com vocês nessa situação. Eu retirei as Forças Armadas, porque quem mora em Brasília há muito tempo sabe que o HFA era uma excelência no atendimento. E depois dessa medida draconiana de um general maluco que entrou lá, não permitindo que os médicos do HFA pudessem ter o segundo emprego, o HFA caiu de produção e qualidade. Resultado, eu não estava aqui no Congresso, as Forças Armadas, vendo que é necessário esse incentivo para um bom médico, veio aqui, entrou com uma medida provisória, aprovou só para eles e mais uma vez deixou a PM e o bombeiro de fora. Agora, semana retrasada, você foi um dos que votou por unanimidade, votamos por unanimidade, esse acúmulo de cargo. Quer dizer, são coisas dessa natureza que precisa de ter ou representante ou pessoas como Rony Neyman, que se sensibilizam com a causa e compram a briga. Isso que ele fez aqui é comprar a briga mesmo, é chamar para si a responsabilidade. Então, Rony, eu agradeço a sua iniciativa, você é um companheiro de velhas lutas, né, e nós estamos juntos, divergimos muito pouco. Você sabe disso, muito pouco. E naquilo que a gente diverge, a gente se respeita. E naquilo que a gente concorda, a gente se une. E é o que nós temos feito. Por isso, os projetos estão aí. Tenho certeza que pelos argumentos do deputado Rony Neyman, deveremos ter a aprovação desses projetos. E aí alguns, talvez se não houver recurso, nem precisam ir ao plenário. Alguns têm terminação nas comissões, a gente, né, vai ganhar tempo. Portanto, fica aí o nosso agradecimento em nome da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiro. E só lamento, doutora Sheila, que a sugestão que foi dada, eu tenho medo de inviabilizar o projeto, né, porque aí é uma coisa retroativa, a sua posição, Renils, que pode ser que possa prejudicar o projeto. Mas a ideia é boa. E aí fica aqui, o deputado Rony pode apresentar esse projeto separadamente. Eu prometo não roubar essa ideia sua. Tá bom? Muito obrigado. Eu queria agradecer ao deputado Alberto Fraga pelas palavras e dizer, Renilson, que eu também penso, a gente conversou aqui, inviabilizar. Tem coisa que às vezes é melhor a gente tratar em separado do que inviabilizar uma coisa para o futuro, porque pode questionar até a origem e a constitucionalidade desse pedido, que vai gerar uma despesa, um passivo muito grande. Então, mas as outras colocações, encaminha para nós por escrito, até para subsidiar, né, assim como a gente combinou. E, como eu disse a vocês, tem um outro projeto do deputado Alberto Fraga, que me mandaram, falei: Fraga, você que está pedindo para eu ser relator? Ele falou: não, mas a comissão me destacou como relator, que é um projeto que diz o seguinte: aos policiais, militares e bombeiros militares do Distrito Federal que estiverem sendo processados por crime militar ou comum, enquanto não tiver a condenação penal transitada em julgado, para ele poder receber promoção, porque hoje ele fica estagnado. Então eu achei muito interessante, Fraga, porque a Constituição garante a presunção da inocência de todo mundo. É porque eu sofri muito por causa disso. Sei. Então eu achei muito interessante, mas esse é um assunto que chegou para nós ontem. Entendeu? Mas é só para vocês já verem a preocupação. E é muito legal isso que o deputado Fraga falou, porque nessa questão de acúmulo de cargos, e eu queria aqui agradecer uma pessoa, que é o conselheiro Renato Rainha, lá no Tribunal de Contas, porque a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiro, por uma decisão, uma orientação de Ministério Público, estavam mandando embora, mandando as pessoas optarem. Então foi feito todo um trabalho dentro da legalidade, buscando prazos, porque a gente queria que aprovasse essa sua aqui, Fraga, com rapidez. E nós conseguimos com isso. Conseguimos, e ninguém foi mandado embora, ninguém teve que optar, mas causou durante 2 anos, mais precisamente, um desassossego nas famílias muito grande. Porque as pessoas já tinham essa prática, já tinham 2 empregos, já tinham um orçamento ali dentro.
Então, essa colocação do deputado Alberto Fraga é muito importante mesmo, porque não tendo ninguém aqui para poder adiantar os projetos, é muita coisa. É muita coisa. Amanhã mesmo eu vou tentar botar extra pauta, esses quatro, se eu não conseguir, eu vou acioná-los para que mandem as policiais e bombeiros femininos aqui para nos ajudar, e mandem os praças e os bombeiros e os policiais, porque aqui, eu não conheço, mas dizem, tem um jargão político que diz que falava assim, político e feijão só na pressão. Então, se é pressão, vamos fazer pressão, vamos vir aqui, as comissões funcionam assim. Nós estávamos aqui com o projeto da DPU, dos funcionários da Defensoria Pública da União, há meses, tirava de pauta e postergava, não sei o quê. Foram fazendo pressão, pressão, semana passada nós conseguimos aprovar na tora, desculpa a expressão, e aprovamos. Entendeu? Mas é porque aqui lotou, então é isso que precisa, e nós vamos acioná-los, que são os maiores interessados, né, Fraga? Para que a gente mostre para a população que a gente está aqui trabalhando. Então, eu queria aqui agradecer a todos vocês e dizer o seguinte, é legal quando o deputado Alberto Fraga transparece na lei, como o coronel Ferro diz, como o coronel Reis diz, que muitas vezes esse algum direito vai na justiça e consegue, mas aí você tem que pagar o advogado, você tem que ficar chateado, você tem que correr atrás. Estando na lei, claro, como o deputado Alberto Fraga colocou aqui, acabou, é pacífico, entendeu? Então, está na lei, você tem direito, e não 10 anos, 3 anos, você passa a ter direito a uma licença para tratar de assuntos particulares. E aí, Fraga, eu disse aqui antes de você chegar, a gente só botou uma coisa aqui, num projeto seu, que você muda a condição para, quando for reformado por algum problema de saúde, imediatamente superior. Numa outra patente, mas a gente aumentou uma outra coisa, que fala assim, você não alterou os incisos na doença, a doença diretamente ligada, não sei o quê, aí a gente botou assim, doença direta ou indiretamente relacionada, porque, como eu exemplifiquei aqui, mas a pessoa tem um problema cardíaco, e ele vai aposentar, então aposenta, porque, como é que vai provar que aquela doença cardíaca veio de um, às vezes é difícil, e uma outra, um inciso quarto, que remete, moléstia profissional, doença grave, contagiosa e incurável, desde que torne o militar total ou permanentemente inválido, essas coisas que dão margem à interpretação, a gente está cortando, deixando só o seguinte, moléstia profissional ou doença grave, contagiosa e incurável, ponto. Porque aí a gente dá garantia para não deixar margem à interpretação. Então, mediante esses esclarecimentos, eu gostaria de agradecer aqui a presença de todos que nos prestigiaram, nessa audiência pública para tratar desses itens, que fala da família da Polícia Militar e da família do Corpo de Bombeiro Militar. E o nosso compromisso é esse, com a segurança pública, lógico, a Polícia Civil também, alguns benefícios aqui a Polícia Civil, como disse o deputado Fraga, já conseguiu, mas eu quero que vocês tenham em nós aqui, nos políticos do DF, nos demais, e todos aqui dessa casa, essa segurança que nós estamos aqui para trabalhar pela qualidade de vida da população. E a qualidade da população, de vida da população, passa obrigatoriamente pela segurança pública. E para nós termos uma segurança pública boa, é preciso que a família de vocês também estejam contemplada. A família dos que trabalham, mas a família também que fica em casa, onde vocês tenham tranquilidade. A família é a coisa mais importante. Eu tenho um mandato muito em defesa da família. Eu acredito muito na força da família para recuperar a sociedade. Então, e as famílias da Polícia Militar, como disse aqui o Coronel Ferro, vocês saem de casa, mas se vão voltar, né, num trabalho de exposição, assim como não só combatendo de forma ostensiva, né, porque é o trabalho da Polícia Militar, e eu disse a eles, Fraga, em todas as cidades que nós implantamos, nós vimos tanto que o trabalho de vocês é importante, como do Corpo de Bombeiro. Muita gente acha que bombeiro é só para apagar incêndio. Jesus amado, quantos partos, quantas ajudas, quantas orientações, até psicológica, evitando suicídio, evitando morte. Então, nós rendemos as nossas homenagens, sem nenhum demérito da Polícia Civil, ao contrário, que compõe também e faz todo o seu trabalho, uma das polícias civis, se não a melhor do Brasil, até uma das melhores. Até prender o Detran, o bombeiro está prendendo, está muito bem. Não. Não, aí eu já discordo. Eu já discordo. Está vendo como a gente às vezes discorda? Eu entendo e eu queria parabenizar vocês, obrigado a todos aqui que vieram, e a gente agradece.
E efetivamente, agradecendo a presença de todos, eu encerro a presente reunião e dizendo, contem conosco, deputado Alberto Fraga, que já é essa lenda, não só na segurança, mas na política do DF. E eu que estou começando aqui na Câmara Federal, né? Tem uma história mais na Câmara Distrital, mas estou aqui no anexo 3, no gabinete 572, à disposição para juntos nós valorizarmos a família e valorizarmos a segurança pública no Distrito Federal. Obrigado a todos, um abraço, fique com Deus. Obrigado.